When the moon is in the seventh house And Jupiter aligns with Mars Then peace will rise oh, Acabou minha música? Gente, prazer de estar aqui hoje. É o Dia Internacional da Homenagem ao movimento Hip, que lutou pela paz, lutou pacificamente, uma coisa interessantíssima, né? Pela paz, pelo entendimento, pelas coisas espirituais. Então hoje estamos aqui prontos para homenagear esse super movimento. Ô, é Estou dando aula só um instantinho? Luciana, não sério. A gente não combinou? O que, que a gente conversou? Que a atividade é legal. Inventar a data é complicado, não é legal. Fala a verdade, já vai ficar legal, tá bonita, tá de hip. Fala a verdade pra ele. Eu não tô parecendo a Poca Rontas? Só um pouquinho. <laughs> Mas ela é meio hip também. Também, exatamente. Dizer, tá. Na verdade os hippies são meio pouca rontas. É, ou isso. Tá, então tá, gente. Não é o dia internacional da homenagem. Olha! Viu? Viu? É um sinal! É um sinal! Tá certo? Os deuses querem que hoje seja esse dia. Viram? É, olha, é uma coisa transcendente, imanente, não é? Telúrica, né? É, e, e etérica. É uma coisa, assim, incrível. Mas, mesmo não sendo, a gente pode homenagear. E por quê? Porque o movimento hippie bateu contra a opressão? Contra a, a hierarquia subordinante? E do que, é que nós vamos tratar hoje aqui? De coordenação? Que não tem nada a ver com a subordinação, que, afinal de contas, é ó, o que é a coordenação, afinal de contas. É exatamente essa igualdade de status sintático. Que coisa maravilhosa. Nada mais flower power, nada mais let the sun shine in, do que coordenação. É por isso que eu estou assim aqui hoje. Entendeu? E melhor estilo. Se você está do outro lado e não tem ideia do que está se passando. Não me manda essa de que você nasceu depois do movimento HIP. Não manda essa. Não é, não é o discurso, OK? Você vai estudar o movimento HIP, porque ele tem uma iniciação importante aí. Tem uma série de acontecimentos que decorrem daí. Mas você pensa que eu vou te dizer que acontecimentos são esses? Não, não. Pergunte ao Pelizari. Ele sim poderá detalhar isso. Aqui hoje nós vamos tratar de coordenação. Gostaram? Gostaram? né? Então, vamos lá.